Dance Cover. Aiuroca, Minas Gerais. Noite de sábado, 11h25. Essa música eu quero oferecer pro meu grande amigo Zé Luiz. Cadê ele? Zé, essa é a música do Creedence que eu mais gosto. Essa é pra você. Yeah.
Essa música tá no CD. Quem quiser adquirir o CD, vai aproveitar que essa é a última remessa do segundo CD. E em breve a gente já vai estar lançando o terceiro. Esperamos voltar aqui no ano que vem para vender o terceiro CD. Now